E aí, gente, tudo bacana? Mais uma vez aqui no canal. E no vídeo de hoje a gente vai estar organizando o meu quarto, que tá bem bagaceira, tá bem bagunçado mesmo. E como vocês podem perceber, tá uma zona, né? Eu acordei, não arrumei nada ainda. Vou arrumar com vocês. Espero que minha câmera colabore. E esse vídeo é tipo um vlogzinho mesmo, gente, do meu dia, talvez, não sei como vai ser, mas vai ter barulho de obra, vai ter carro passando, porque esse vídeo é um vídeo mais descontraído, não um vídeo tão elaboredes como os outros, né? Os outros eu sento, paro, arrumo tudo bem certinho, aqui não. Que vai ser na espontaneidade, não é mesmo? Porque esse canal tá precisando disso nesse 2021. Inclusive, a luz tá alterando, porque o sol tá indo e tá voltando, né? Obrigada. Só porque eu não tô gravando com iluminação planejada hoje. Ai, e é isso. Então, bora começar. Vou começar arrumando o meu guarda-roupa, que tá uma zona, gente. Eu já vou gravar tudo pra vocês. Vai ter barulho de serra. Porque essa obra aqui do lado nunca acaba. Meu canal começou em 2019. Não, 2020. E já tinha essa obra. E a gente já tem 2021, a obra continua. A serralheria continua. Tutupau. Enfim, sem mais delongas, bora pro vídeo. Bom, como eu tinha falado pra vocês, tô com a luz do dia, então esse vídeo tem que ser um pouco mais rápido pra não ter que precisar usar a luz artificial, né? Então aqui nessa parte temos blusinhas e vestidos, aqui embaixo temos uma zona completa e moletons. Porque tudo que eu chega limpo eu vou jogando aqui e eu não arrumei, então eu vou arrumar com vocês. E aqui na parte de cima, desse lado, também tem roupa minha, que tipo assim, eu tinha um cabideiro aqui embaixo que quebrou devido ao fato de ter muitas roupas penduradas. E daí eu tive que dar um jeito de arrumar tudo aqui, passar os cobertores pra lá, enfim, uma confusão tremenda. E então eu vou estar arrumando hoje com vocês. Meu sistema de organização é o seguinte: eu gosto de arrumar por cor e modelo de blusa. Por exemplo, começar com cropped preto, aí vai pra cropped cinza, aí vai pra cropped branco, aí vai pra camiseta e assim por diante. E mesma coisa vestido: vestido manga curta, vestido manga longa, geralmente por cor também, geralmente são todos pretos com algum detalhe. Mas enfim. E na parte de lá, eu geralmente ponho saia, shorts e calça. Então eu vou arrumar com vocês. E é isso. Vocês estão me vendo bem como eu sou no dia a dia mesmo, gente. Eu sou bagaça. Bagaceira mesmo, com uma blusa assim, ó. Bagaça. Com meu dilema passando nervoso. Enfim, eu vou começar tirando as roupas e jogando aqui. Que daí depois eu gosto de ir dobrando e tal. Temos aqui um bucket de vaquinha muito lindo. É do Shopee, pra quem quiser comprar. Já tem vídeo aqui no canal. Tem link lá. Enfim, aqui, gente, basicamente, aqui nessa parte, as coisas estão bem organizadas. Só que não tão organizadas do jeito que eu gosto, né? Por ordem de estilo de roupa. Então, eu vou ter que tirar tudo e fazer de volta. Porque eu tenho toque. Eu sou assim, ou deixa bagunçado, ou arruma tudo de uma vez, porque senão não dá certo, né? Então, é isso. Eu vou fazendo aqui. Vocês vão estar vendo essa parte, provavelmente rápida, né? Porque é um cinto perdido, que nem é lugar do cinto ali. E é isso. Vou fazer aqui e mostro pra vocês o processo, né, manas? Vou tirar tudo e daí eu volto. Gente, eu esqueci de mencionar que nesse vídeo eu vou fazer uma limpa também no meu guarda-roupa. Então eu vou ver roupas que eu não tô usando e vou doar, né? Geralmente eu vejo se minhas primas querem alguma coisa e se elas não querem, a gente dá um jeito de dar para outras pessoas. Mas enfim, aí eu tô terminando de tirar aqui, vou fazer aquele esquema, vou olhar para a peça, ver se eu usei ela nos últimos tempos. Se eu não tiver usado, gente, eu tenho que doar, porque não adianta ficar guardando aqui, né? Inclusive, se você tá vendo esse vídeo e tá fazendo nada, arruma junto comigo aí tuas coisas, vamos fazer uma limpa, né? 2021 tem que ser mais clean, tem que ser minimalista. Porque eu tenho muita roupa. Muita roupa mesmo, assim, bastantona. Então, tipo, ó, vou mostrar pra vocês aqui já. Isso aqui é só de uma parte, tá, gente? Falta o resto, então vocês imaginam. É muita roupa. Vou fazer aqui no ar pra vocês verem como geralmente eu dobro minhas roupas, tá? Eu pego a peça, dobro ela assim no meio. Geralmente eu apoio em alguma coisa, né, gente? E vou enrolando ela assim, ó, pra ela ficar um bolinho, um rocambolezinho. E daí eu enfio no meio das outras peças. Pausa para dizer que esses shorts que eu comprei da Shein aqui, que é aquele shorts biker,
Já tá todo estraçalhado, gente. Não durou muito, não, tá? Esse aqui da Shein. É, não sei se é porque minha avó lava na máquina, mas ele tá, tipo, todo cheio de bolinha, assim. Parece já ser bem velho. Mas nem é tão velho assim, não. Tem alguns meses, acho que uns 2 meses. Mas, assim, já tá destruído, né? Mas a gente usa só por debaixo do vestido da saia, então tá bom, né? Vocês vão acreditar se eu disser que toda essa roupa aqui é só daquela primeira parte? Pois é, já separei cropped de branco, cropped de preto, tem shorts jeans e shorts mais elegantezinho, tem saia, tem vestido, ali tem uma calça jeans perdida, aquele bolinho vai ser as roupas que eu vou passar pra frente. Peças da Shein que eu não consigo dobrar esse tecido aqui, é um inferno. Blusinha de frio, e é isso. Agora eu vou pegando as roupas e vou colocando tanto aqui quanto aqui. E é isso, vamos lá então. Eu só não sei como que eu vou começar. Vou começar com as roupas pretas, eu acho. Vou pegar essa daqui. E você pode guardar tanto assim, uma em cima da outra, como deitadinha aqui, eu acho que cabe mais. Então eu vou guardar todas deitadinhas assim e depois eu mostro como que fica, porque eu tenho que ir segurando, né? E se eu fizer com uma mão só, não vai dar certo. Bom, a primeira parte aqui já tá arrumada. Eu sei que talvez pareça que tá bagunçado, mas eu juro que tá arrumado, gente. Eu juro pra vocês que tá arrumado, tá? Tá tudo assim, ó, em bolinhas pra cá. Daí tá camiseta preta, camiseta branca, cropped, preto, branco. Aí aqui tem umas blusinhas aleatórias estampadas e aqui tem três vestidinhos. E lá no fundo ficou todos os vestidos. Aqui embaixo também parece que tá bagunçado, mas eu juro que tá arrumado. No fundo temos moletons. Moletons, jaquetas, aqui em cima umas blusinhas de frio, shorts, coisas de top de academia, que eu não vou na academia, mas tem, saias e um sapato perdido aqui, porque eu não tenho onde colocar, então eu deixo ele aqui, nunca foi usado, comprei por R$ 30, nunca usei, mas tá aí. E eu juro que parece bagunçado, mas tá arrumado, tá, gente? Eu juro pra vocês, é que eu não tenho mais espaço, então tem que deixar assim mesmo. Agora a gente vai arrumar a parte mais crítica deste guarda-roupa, que é ali onde tá aberto aqui, ó. Que, gente, ali tem tanta coisa. Que eu não sei nem onde colocar mais, mas a gente vai organizar, fazer uma limpa, porque até agora eu só tirei, tipo, três pecinhas, então, tipo, ali eu sei que tem muita coisa que eu não uso, porque o que eu uso geralmente tá aqui, então a gente tem que reavaliar, né? E também é porque tem muitas roupas de inverno ali, então, e tá verão, e eu tô aqui, tipo, suando, fazendo esse vídeo com o meu paninho pra secar, gente, porque tá difícil. Essa vida de blogueira que não tem ar-condicionado tá complicado, viu? Então, aqui fica minhas calças jeans, aqui temos alguns pijamas e aquela montoeira de roupa que eu tirei daqui estava tudo socado aqui. Então eu vou fazer uma limpa e reorganizar tudo. Como vocês podem ver, eu tenho muita calça jeans e uso o quê? Uso uma, duas no máximo. Mas enfim, é isso que a gente vai estar arrumando agora. Meu Deus, aqui estão as peças que eu tirei de lá. E olha quanta coisa. Eu vou separar o que eu não uso e guardar de volta coisas que eu uso, mas não no calor, porque tá calor, né, gente? Olha quanta calça tem aqui. Saia, vestido, vou arrumar tudo com vocês. Hidratem-se, pois é muito importante, gente. Ainda mais nesse calor agora. Eu sou uma pessoa muito mijona, né? Imagina no verão. É, tô sofrendo. Queria estar dentro de uma piscina agora, mas não. Eu tô aqui fazendo minha própria piscina com meu suor. Bebam água. Inclusive, se você tá vendo esse vídeo agora, beba água agora. Porque vai que você esquece, depois você não bebe, hein? Então bebe água agora. Aguinha. Eu sempre deixo garrafinha do lado da minha cama. Porque daí eu bebo, vou lá e encho, bebo, vou lá e encho. Então nunca passo sede. Exceto quando não tem água. Bom, essas camisetas aqui que eu separei, eu vou transformar elas em cropped. E daí eu filmo pra vocês como que eu faço. Não tem mistério, é só cortar na altura que você quer. Eu sempre corto um pouquinho abaixo e ainda assim fica curto, então cuidem disso quando vocês forem cortar a camiseta de vocês. Porque são camisetas que eu usava antes por dentro da calça e hoje em dia eu já nem uso tanto. Então eu quero transformar em cropped pra ver se daí eu uso mais um pouco. E oi, barulho de serra, tudo bom? Seja bem-vinda mais uma vez neste canal.
Após essa dança épica que vocês estão presenciando, eu decidi cortar minhas blusinhas. Então eu começo cortando assim, sem medo, sem dó nem piedade, essa fluorescente. E a parte de baixo dela eu acabei utilizando como molde para as próximas blusinhas. Então, para seguir em corte reto, eu usei ela para ter uma base, né? Para tentar deixar tudo meio retinho, o máximo que eu conseguisse. Eu repeti esse processo em todas as blusinhas que eu queria que fossem cropped. E em seguida vocês vão estar vendo como elas ficam no corpo, que eu experimentei pra vocês, tá? Então, não tenha medo de cortar suas camisetas, tá? Vai dar certo, beleza? E é isso, vamos continuar com o vlog. Bom, agora são 3 horas e 9 da tarde do dia 6 de janeiro. E eu vou comer um sanduichinho, tomar uma aguinha, que eu tô morrendo de sede. E eu acho que eu vou aproveitar e tomar um banho, gente, porque tá muito calor. Como vocês puderam ver aí, eu tô suando desde a hora que eu acordei, né? Imagina, um sorinho de suor agradável. Vou gravar essa parte sem minha testa, porque eu levantei minha franja e eu sou testuda. Mas agora eu tô aqui na cozinha, gente, que calor. E eu tô pensando em fazer um chá gelado, ou seja, você faz o chá normalmente e põe na geladeira pra gelar. Aí depois eu misturo ele com limão e gelo e faço um chá gelado. E você pode também bater no liquidificador. Não lembro o motivo. Ah, pra bater com gelo, se você quiser. Mas eu não vou. Eu vou só fazer o chá, deixar ele esfriar e pôr na geladeira pra mais tarde tomar com limão e gelo, que eu adoro. É tipo aquele chá mate de garrafa que vende no mercado, mas você faz em casa com um pacotinho de chá. Porque, né, agora mesmo que quero parar, a partir de hoje eu parei de tomar refrigerante, então eu preciso me refrescar com outras coisas. Então vou me refrescar com água e chá. Esse vídeo é pra mostrar pra vocês que não é sempre que a gente está arrumada e plena na vida, tá? Na maioria das vezes a gente tá bagaceira. Eu vou usar esse chá mate, normal, da Mate Leão, etc. E vou usar uma chaleirinha pequena dessa aqui de água, porque nem todo mundo gosta aqui em casa, então é só pra mim. Então isso aqui dá pra tomar duas vezes. Geralmente eu fazia tipo 1, 2 litros e ia fora. Então vamos fazer aos poucos, né? E daí não desperdiça o chazinho. E eu vou pôr acho que dois ou três desses, porque eu gosto de chá forte, não gosto de chá fraco. Bom, enquanto minha água ferve, eu vou comer, porque são, sei lá, 4 da tarde e aqui em casa eu almoço tarde mesmo. Todos nós almoçamos tarde. Não tem horário pra almoçar, né? Almoço quando tá com fome, na verdade. Não temos essa de, ah, vai almoçar meio-dia. Não. A gente come a hora que a gente quer. Então eu vou comer só um pouquinho de arroz. E vou comer esse franguinho maravilhoso aqui que minha avó fez. Com pimentão. Gente, eu adoro pimentão, mas eu prefiro ele cru. Não gosto muito dele cozido, não. Mas a gente vai comer. Proteína. E vou ver se tem uma salada, mas eu acho que não deve ter. Não sei se tem, na real. Tá difícil pegar esse pimentão, hein? Putz, grilo. Aí. Come isso. Mas depois que carregar eu volto com a qualidade normal mesmo. É, eu vou tomar um banho agora, já almocei, vou tomar um banho que depois eu tenho que ir no mercado. Então se der eu gravo pra vocês, se eu não ficar com vergonha. Mas é isso, vou tomar um banho gelado agora pra refrescar, porque hoje ficou, foi um dia muito quente, então eu tô morrendo aqui. E é isso, vou pegar minhas coisas aqui e bora pro banho. Tá tudo torto, né? Mas enfim, eu vou secar o meu cabelo aqui, com a toalha mesmo, que eu detesto secar cabelo com secador. Então vou secar só com a toalha mesmo. E aqui tá a bagunça das blusinhas que eu cortei. Gente, tomei um banho gelado, bem gostoso. Nem queria mais sair do chuveiro. Eu já saí e já tô sentindo calor de volta. Tá muito quente hoje, tá tipo assim, super abafado, sabe? E eu acho que vai, final do dia vai chover. E eu pentei o meu cabelo assim. Eu pentei tudo pra trás, depois divido. E daí depois eu pentei a franja assim.
Geralmente eu faço isso 2-3 vezes pra ficar certo. Porque às vezes fica uns fios assim perdidos. Que atrapalham tudo. Gente, geralmente quando eu tomo banho, eu passo algum cremezinho no cabelo e tal. Mas como eu acho que vou tomar um banho antes de dormir de volta, eu não vou passar agora, eu vou passar só depois que eu tomar banho de novo. Porque provavelmente eu vou sair, daí eu vou suar de volta e daí eu vou tomar outro banho. Mas basicamente é isso. Vou aproveitar que a bateria tá carregando e vou tirar minha sobrancelha, né, gente? Que tá claramente precisando. Finalmente carregou a bateria da câmera, gente, mas eu vou finalizar esse vlog, espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva se não for inscrito e até a próxima. Um beijão no coração.